L'Ariana Timor, questo governo, la bella tolera un'arte marseille, un'arte rituale, un atto crimi. E se festano Mayor General FVDTL, Tenente General L'Ariana Timor, partecipa a commemorazione lorong anniversario trasformazione Valentil ba FVDTL, dalla ruang nulur resin rua, ia kuartel General FVDTL Fatuha Dadili, nebenya husu ba Estadu Timor Leste, liuliu governo atula bele tolera organisasaun arte marsiais, no arte rituai sira, nia aktu krimi, ba hira tolera nasaun nia futuru sei amiasado. Oinor bal preocupa fali ba arte marsiais. Arte marsiais idenel aus amiasa ba Timor. Mas, audia mas, se Estado e tem um governo tolera na fati, se sai futuro ameaça para Timor. Mas agora, maka sai de, mas não audia, Estado é mais de label coco. Estado Laos aldeída, Estado Laos postuída, Laos município, Estado. A Rio Nação, a Rio Nação, Estado de Rorano, isso. Também tem uma nação em presidente, uma nação em jornal. O cine, sim. E a qualidade. E daí, qualidade é importante. Qualidade do que quantidade. Também, e daí, também o bolso. Mas bolso quantidade, lá os qualidade. E daí, não é um problema. E da força, mas não é. Mas eu apelo para a geração foi sai. Nação não é futuro. Nação não é estabilidade, nação é segurança. E aí, Lima. L'Ariana Timor apela ba siguransa sira liu-liu PNTL no FVDTL asegura na fatin situasaun iha rilaran. La bele fo espasu ba ema kriminoso sira atu domina iha Timor Leste. John Carlos, Marito da Costa, GMN.